Nós estamos aqui hoje para gravar mais um vídeo pro Camila. E hoje o que nós vamos fazer, Sossô? Um pavê, um doce bem rápido, fácil, delicioso e que não vai no fogo. Até a criança pode fazer sozinha. Receita é assim, eu conheci através de uma amiga aqui dos Estados Unidos, a Carol, a tia Carol. Uhum. Mas é uma receita que ela pegou no Instagram da Manu Tamaru e nós vamos reproduzir hoje aqui para vocês, para ensinar vocês fazerem também. Na receita original vai nata. Eu vou até deixar a foto aqui no vídeo para vocês, uhum. O potinho de nata que vai na receita. Aqui nos Estados Unidos, eu não sei o que seria a nata, né? Não sei se tem e tal. Então, como não temos supermercado brasileiro aqui por perto, nós vamos adaptar a receita para os Estados Unidos. Mas eu vou passar a receita original para vocês fazerem no Brasil, tá? São dois potinhos de nata. Vocês abrem a nata, façam o que eu vou fazer com heavy cream. O que é isso aqui? Isso aqui nada mais é do que parecido com um creme de leite fresco. Então, eu vou ter que bater o heavy cream com a batedeira para ele virar um chantilly. Mas, se vocês forem fazer no Brasil com a nata, não precisa bater. É só misturar, tá? Então, a receita original é nata, dois potinhos de nata, com uma lata de leite condensado gelada. A minha tá na geladeira desde cedo já. Então, você pega a nata, mistura com uma lata de leite condensado gelado. Esse é o creme branco, só isso, tá? Eu vou fazer o chantilly disso daqui com o leite condensado. Bom, isso aqui vai ser o creme branco. Para fazer o chocolate de cima, a gente vai usar Nutella com uma lata de creme de leite. Pode ser caixinha também, tá? Vamos usar bolacha. A receita, a Manu usa a bolacha de leite, tipo a de maisena, mas a de leite. E eu tinha, então eu vou fazer com a bolacha original, mas vocês podem fazer com a de maisena também. Aqui eu tenho um pouquinho de açúcar de confeiteiro. Por quê? Como o meu heavy cream, ele é um pouco mais líquido do que a nata, então o creme branco aqui nos Estados Unidos fica um pouquinho mais mole do que feito com a nata. Então eu uso vou usar um pouquinho de açúcar de confeiteiro só pra dar uma liguinha a mais, tá? E como eu amo fruta em doce, eu, Bianca, vou adaptar o pavê de nata com Nutella da Manu Tamaru com uva. Tá joia? Então vamos começar? Bom, vamos pegar um bowl, o maior, e eu vou bater o meu heavy cream. Gente, pra falar bem a verdade, é a primeira vez que eu estou fazendo essa receita, tá? Vou fazer aqui com vocês. Opa! Sabe o que eu tava pensando? Que no Brasil também, ao invés da nata, talvez vocês possam usar aquela caixinha de amelinha que vira chantilly. Mas aí vocês teriam que bater pra virar chantilly também, né? Então, eu vou usar, ó, isso aqui praticamente é um creme de leite fresco, tá? Eu vou usar uma caixa grande dessa e eu vou analisar se eu vou precisar somente de um leite condensado ou de mais. Eu tenho outro na geladeira, ok? Porque eu vou fazer uma receita grande. Por isso eu tô usando essa caixa inteira. Você pode usar aqui nos Estados Unidos, quem mora aqui tem a caixinha menor desse heavy cream. E no Brasil você faz a quantidade que você achar melhor. Deixa a mamãe pegar aqui. Gente, o ótimo dessa receita, sabe o que que é? Praticidade, não vai nada no fogo. Isso que eu amei. Porque assim, eu amo pavê, mas eu confesso que eu tenho um pouquinho de preguiça de ficar fazendo um molho branco na panela, sabe? Então, vamos bater isso aqui até virar chantilly? Música.
gente, chantilly pronto. Ó, nem pode ficar mexendo muito, né, Sossô? Pra ele não perder a consistência. Como vocês viram, eu coloquei o açúcar de confeiteiro na hora de bater para ele ficar um pouquinho mais consistente, porque agora vai o leite condensado e a tendência é amolecer. Bora lá? Vou abrir a lata aqui de leite condensado. Negócio de abrir a lata. Nós vamos misturar no nosso chantilly. Claro que aí a tendência é amolecer esse chantilly. Por isso eu coloquei o açúcar de confeiteiro, tá? Para dar um pouquinho mais de doce também e para não ficar tão mole. Esse você gosta. Vai, leite condensado. Vamos mexer, gente. Olha isso. Aí eu vou dar uma beleza. Aí você vai gostar do chantilly, hein? Ó, vou mexer bem devagar, só pra ir misturando mesmo, mas eu não quero que perca essa textura. Essa textura de nuvem. Olha isso, Sofia. Não é? Deixa eu tirar esse pote gigante de Nutella. Ah, aí no Brasil, se vocês não forem fazer para muita gente, se for fazer só uma travessa de doce, a receita original é um potinho pequeno de Nutella, tá? Um potinho de Nutella pequeno com o creme de leite. Aqui eu não comprei, essa Nutella a gente já tem aqui em casa para uso, ó. Então ela já tá usada, porque tem uma menininha que ama Nutella com waffle. Ó, como prevíamos, que é, na verdade, o esperado, amoleceu um pouquinho o meu chantilly, mas ainda tá bonito, ó. Tá vendo? Tá bem molinho. Então, eu vou ver se tá docinho agora. Tá bom, porque não tá nem muito doce. Não fica, mas depois vai ter o doce da Nutella em cima. Daí eu acho que vai ficar melhor. Né? É, mas já tá melhor um pouco. Ela experimentou só o chantilly batido e não gostou, óbvio, né? A nossa receita é super mega difícil, gente. Colocar. Eu posso mexer sozinha? É que na verdade é só para colocar. Deixa a mamãe colocar bastante, aí você espalha. É só espalhar. Tá bom? Eu tava espalhando. Isso, espalha assim. Vamos abrir um pacotinho de bolacha. Devagar. Fiz certinho. Fez. Gente, eu tô achando que o meu creminho ficou até durinho demais. Tô pensando em abrir outra lata de leite condensado. Sabe por quê? Porque fez um chantilly, Peraí. não é? Essa nossa geladeira, que é um negócio Ó, eu resolvi. Eu vou colocar um pouquinho mais de leite condensado. Porque eu tô achando que não tá tão doce quanto deveria. Tá? Ó, tava na geladeira, minha outra lata. Mas é porque eu tô usando bastante heavy cream, tá bom? Se vocês usarem as duas caixinhas só de nata, as duas latinhas de nata, vocês usem uma lata de leite condensado. Olha lá. Nem vou pôr tudo, ó, vou pôr uma metade. Enquanto eu mexo, Sofia, você pode ir colocando as bolachas? Posso. Mesmo que quebrar, não tem problema, tá? Deixa eu te ensinar. Assim, ó. Ó, vai fazendo uma caminha para elas. Vai lá. Uma do ladinho da outra. Pronto. Coloquei um pouco mais de leite condensado. Só para ficar um pouquinho mais ruim.
agora a Sossô vai montar a caminha. Enquanto a Sofia vai montando a caminha, nós vamos... Vai. Nós vamos fazer... Peraí, meu amor. Nós vamos fazer o creme preto. Super, hiper, mega difícil, né? Então, nós vamos pegar aqui Nutella. A Sossô nem gosta muito de Nutella, gente. Você gosta? Eu gosto. Vamos prender esses cabelos, gente. Porque não dá, né? É. Não dá. Eu tinha scrunch, agora a mamãe prendeu com meu scrunch. Minha mãe também gosta, tá, gente? Pra também. Ela tá com a roupa nova, que vocês viram aí no Instagram, que ela já postou, não é? Ai, Sofia, eu tô com a roupa do Shane? Uhum. É? Uhum. Vai, continue. Então, onde tá também? Só por deixadinho. Só por do outro lado. Assim, ó. Isso, exatamente. Mas é inteligente, gente. Bom, coloquei um pouco de Nutella, coloquei uma lata de creme de leite. Quebrou. Deixa eu help you. Vai para fora os pedaços, não tem problema nenhum. Bom. Nossa, deixa eu ver se tá mais mole. Passa aqui, ó. Tá bom. Agora eu nem tenho mais problema sujar a mão, você viu? Não, né? Agora você nem tem mais problema em sujar a mão. Então vamos agora despejar mais um pouquinho de creme. Agora sim, ó, eu acho que ficou melhor. Você pega mais pra lá. Vamos lá. Eu faço aqui. E você coloca a bolacha. Ó, eu vou ajudar ela. E ela vai me ajudar. Uhum. Yes? É normal, gente. É normal. E aqui nós vamos seguindo na nossa Nutella com creme de leite. Creme de leite. Aqui é a minha letra, gente. A Nutella com creme de leite. Porém, como meu doce vai ser meio grande, eu estou achando pouco para essa travessa. Então, eu vou temperar mais. Vamos fazer um Sossô pra gente comer antes de todo mundo? Uhum. Ó, coloca. Eita, eu coloquei muito, mas tudo bem. A gente faz uma camada só. Tá vendo, gente? Vocês podem fazer individual o doce. Ó, por três. Vai arrumando o seu aí. Pra cima. Daí eu vou colocar um pouquinho mais. Ó, vou montar uma taça, gente. Creme, bolacha. Vou colocar umas uvinhas, porque eu amo uva em doce. Acho, inclusive, que vai ficar melhor a uvinha cortadinha. Pra ela não ficar muito... You crazy? Are you crazy? I'm crazy? I'm crazy. So nice. You crazy. Yeah. Ó, uva. E... E mãe vai acabar. Acabava, eu acho. Nutella. Nossa, esse aqui, ó. Eu e a Sossô vamos comer depois do almoço, né, Sofia? É. E agora? Olha, acho que eu coloquei muito creme aqui. Esse já é um deles. Pronto, vamos lá. Vamos terminar esse doce, minha gente. Termina essa camada. Depois nós vamos fazer uma camada de... Petoquinha. Uva. Bom, agora nós vamos fazer a terceira camada de... Gente, esse creme rende demais, demais. Bem que a Carol falou. Mas como eu fiquei com medo, eu vou ter que usar mais bolacha. Vamos lá?
Agora, nós, ao invés de colocar a bolacha, a nossa coisa agora, a nossa camada vai ser de... chocolate. Uva. Primeiro é a de uva. Vou colocar ela inteira ou metade? Acho que metade, né? Uhum. Hã? Uhum. Vamos jogar as metadinhas, então? Faz um rostinho assim, né? Um rostinho? É. Não, meu amor. É pra pôr tudo aí, porque depois vai chocolate em cima, vai. Mentira. Gente, vocês viram como é fácil, né? Eu tô meio perdida nas quantidades, porque eu resolvi fazer bastante, né? Essa travessa inteira. Se sobrar, eu ainda vou montar mais individual. Mas, pra um refratário, talvez... Eu acho que essa receita, que é a do Brasil, eu acredito até que dá pra fazer nesse refratário, porque, ó, vai sobrar... creme do meu. Então, eu acho que dá certo, sim. Já colocamos as uvas aqui. E agora a Sofia já tá batendo a... Eu coloquei mais uma lata de creme de leite, porque a minha Nutella tinha ficado muito grossa. E tem que ficar assim, ó. Bem molinha. A gente fez o crack. Thank you! A Sossô já fez aqui, ó, que eu mostrei pra vocês. Então, agora nós vamos passar. Sobrou creme, viu? Esse creme rende pra caramba. Então, agora nós vamos pôr o chocolate aqui em cima. Olha, eu fiz... Fizemos, né, nós duas. Duas camadas de bolacha, três camadas de creme, uma camada de uva. E agora, uma camada de... creme de novo. Nutella. Com creme de leite. Bom, pessoal, agora tem que levar pra geladeira. Olha a diferença dessa Nutella com a outra, porque essa daqui eu tinha posto só uma lata de creme de leite. E o ideal é ela ficar dessa corzinha aqui, ó, mais clara, pra não ficar com tanto gosto, tá? Eu vou passar um plástico filme e depois a gente mostra pra vocês quando a gente for comer, tá bom? Acabei de jogar um chocolate chips aqui em cima, de dark chocolate. Ele tá meio branquicentinho assim, porque ele tava na geladeira. Só pra ficar mais gostosinho, né? Você pode colocar também raspas, né? De chocolate, do que você tiver em casa. Ou bombom picado, ou bis, whatever, vai do gosto, né? Agora nós já almoçamos, né, Sossô? É. E agora a gente pode fazer o quê? Experimentar o nosso doce? Yeah! Tô. Vamos ver se a Sossô aprova. Fica bom, gente. So good. Ó. Tá bom, Sossô? Vamos dar um pedacinho pra produção? Uhum. Tá, pra você pôr na boca da produção? Então vai. Nossa, produção, vai! E aí, produção? Joia. Tá gostoso? Muito bom. É? Se vocês fizerem em casa e quiserem tirar uma foto e marcar a gente no Instagram, arroba mamãe da boneca Sofia, vai estar passando aqui embaixo agora. Marca a gente lá, que a gente adora saber que fizeram as nossas receitas. Deixem o... Olha lá, Sossô. Se vocês gostaram, deixem um like. Se inscreva aqui no nosso canal. E compartilhe essa receita com todo mundo. Beijo. Mua, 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 mua.